Apenas 6 mil torcedores pagaram para ver o Fla-Flu no Maracanã. Luiz Henrique dominou na área, tocou na saída do goleiro Adriano. 1 a 0 Fluminense. O lateral, Júlio César, cruzou. O goleiro Adriano falhou e Ézio fez Fluminense 2 a 0. Luiz Antônio sofreu pênalti. Ézio bateu bem e definiu o placar. Fluminense 3, Flamengo 0. O Flamengo bateu seu próprio recorde negativo, completou 8 jogos sem vencer. E a torcida protestou na saída dos jogadores.